Oi, bebês! Estamos aqui para jogar Rainbow Six Siege! Só que não é qualquer Rainbow Six Siege, estamos aqui para jogar Rainbow Six Siege Legacy, legado. Sim, a Ubisoft adaptou o jogo para Season 1, como se o jogo tivesse... Season 1 não, Season 0, como se o jogo tivesse acabado de lançar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 operadores. O Bandit Chat tá de ACOG. É, senhoras e senhores, a gente vai jogar na casinha agora. Na casinha clássica, não essa casinha horrorosa, nova, gigante. É, a gente vai jogar na casinha horrorosa, pequena, lá de antigamente. Ô, tô muito feliz, mano. Da hora. Alô, Ubisoft! Eu acho que a Ubisoft tinha que relançar agora. É porque é o seguinte, só pra quem não tá entendendo. Tá rolando um modo legado no Rainbow Six Siege. Ai, que legal. E tá rolando... É, como se fosse a Season 1 do jogo. Né? Eles adaptaram algumas coisas, então, que são ruins, não deviam ter adaptado, deviam ter relançado esse jogo. Mano, só deviam ter relançado ele do zero, mas tudo bem. É, tem novas adaptações, e essas adaptações a gente... Ai, meu Deus, COG. E... Enfim, e é isso, é só abrir seu Rainbow e jogar de graça, só vai. Bom momento pra aprender a jogar. Eu tenho um recado mais importante, antes que eu esqueça, é o seguinte. Hoje é dia 17, amanhã é dia 18, às 22 horas vai rolar o sorteio do Xbox Series S na minha Twitch, tá? Então no meu canal de live, twitch.tv/patife. Entre lá na Twitch, não perca, porque é dia 18, sorteio de Xbox Series S. Além disso, estou lançando um novo canal, chamado Larica do Patife. Inspirado pelo Chocopão, pelo vídeo do Chocopão, vai ter um canal voltado a... peripécias alimentícias. Então o link estará aí no topo da descrição também. Entra lá que eu preciso de inscritos para... Eita, nós. Quebrei uma Ashe. Os caras dando tiro de Ashe em parede fortificada com choque. Ó, então assim, a marotada, por exemplo, ó, já era, entendeu? Por que a marotada já era? Porque você pisa fora do mapa, você já é despotado. Que isso é mecânica nova. Não deviam ter feito isso. Se era pra voltar o bagulho, devia ter voltado tudo do zero, né? Enfim, então é isso. Dei dois recados. Você tem que ser sub na Twitch pra participar do sorteio. Peguei. E esse controle de recoil, hein? Cê é louco, mano! Enfim, estamos na casinha de ACOG. Ai, que delícia. Esse é o Rainbow Six que eu amo! Alô, Ubisoft, deixa isso pra sempre, pelo amor de Deus! Mas não é isso, beleza? Não esquece os dois recadinhos que eu dei, ambos são importantes pra mim. Se inscreve no meu canal novo, no Larica do Patife aí, que em breve tem vídeo. E... Que isso? É isso? Não lembro mais o que eu ia falar. Mas é isso. Vamos que vamos, senhores. Cara, você tem que jogar, velho. Eu vou jogar de sled, mano. Martelão, você é louco. Cadê? Mais com a saltezinha dele. Ah, mano, mas cadê? Não tinha COG essa aqui antigamente? Eu não tô entendendo. Ah, a Ubisoft tem que decidir. Ou eles vão lançar o clássico ou eles não vão lançar o clássico. Lançar o meio clássico não adianta, Ubisoft. O sled não tinha COG? Ou eu tô muito louco na Season 0 e não tinha COG? Se não tinha, por que que ele não tinha? Não faz nem sentido. Enfim, senhores. Vamos que vamos, que o bagulho é louco. É, não esquece de deixar seu like no vídeo e se inscrever no canal pra muito mais conteúdo, tá? Aliás, falando em Ubisoft, esse é um vídeo falando sobre Assassin's Creed Valhalla. Este que zerarei em live também. Ainda não terminei o Assassin's Creed, falta pouco, deve faltar umas 10 horinhas. A gente vai zerar em live. Assim como também jogaremos Immortals. Immortals, mano. Melhor jogo da Ubisoft dos últimos tempos. Quem discordar é clubista. E é isso, mano. Só coisa boa. Várias coisas novas e uma coisa antiga que a gente gosta. Mais ou menos, né? Eu não entendi, de verdade, eu não entendi se era pra ser novo ou se era pra ser antigo. Os caras ficaram meio confusos.
Tá, vamos lançar o jogo novo, mas mesmo os caras falam, não, não pode, a gente não pode relançar aquele negócio, era muito ruim. Mas as pessoas estão pedindo, eles falam, mas não, as pessoas não sabem o que pedem. É, já ouviram isso? É uma frase muito real, as pessoas não sabem, elas pedem, mas elas não. Tem uma história, eu já contei pra vocês, eu não contei não, né? Que a história é de uma moça aí do YouTube, eu não sei o nome dela, eu sempre esqueço. Que é a história do sequilho com goiabada. Essa história do sequilho com a goiabada é uma história muito interessante. Porque a moça ia na padaria e comia. E ela gostava muito do sequilho com goiabada. Só que ela achava que vinha muito pouca goiabada no sequilho, né? E aí ela era só uma gotinha de goiabada, assim. Aí ela foi pro padeiro e falou: Mano, esse bagulho é muito bom, mas ia ser melhor se tivesse mais sequilho nessa. Mais goiabada nesse sequilho, né? Senão é muito seco e tal. Aí um dia ela foi lá e o padeiro, como era uma rotina dela, o padeiro fez uma receita exclusiva para ela. Não deu chat. E aí o padeiro fez uma exclusiva para ela. E ele fez o sequilho e cobriu ela inteira de goiabada, assim. Inteira, inteira de goiabada. Aí a mina foi comer e não gostou, porque ficou enjoativa, era muita goiabada. Aí ela ficou com vergonha de reclamar. E ela falou que às vezes a gente pede uma coisa, mas sem saber que aquilo já tá bom. Não, nem sempre a gente sabe o que a gente pede. E aí teve um dia que ela foi lá e teve que falar para ele e voltou a comer o sequilho com pouca goiabada. Enfim, em resumo, essa da história ela conta muito mais legal, até porque esse é o trabalho dela. Ela se comunica muito melhor que eu. Mas a história é essa, entendeu? Tu sabe o que a gente pede. A gente falou: Ubisoft, põe a primeira season do Rainbow Six aí pra gente jogar. Aí os caras colocaram. Aí eles colocaram e falaram: Mano, esse cara pode ficar correndo fora do mapa 15 segundos, velho. 10 segundos, sei lá. Porque 2 já era bom. Imagina 10. Os caras podem ficar correndo fora do mapa 10 segundos. Os caras tinham a Cog no Bandit. Os caras. Enfim. Aí eles olharam para aquilo e falaram assim. Entendeu? Foi isso que eles falaram. E a gente só ficou. E aí eles. Ah, não, mas hoje a gente vai presentear vocês. E aí eles colocaram o doce na boca da criança, né? Por criança eu digo nós. Por doce eu digo Rainbow Six Clássico. Enfim, vocês entenderam, né? O ponto da história? De tudo isso que eu falei? Que talvez, no final das contas. O menino falou, Patia, você me mandei sim, manda salve pro vídeo. Ah, ele acreditou! Oh, você é o primeiro que acredita nisso. Nunca ninguém acredita. Não tô sendo pago, eu não vou nem responder. Tão afiado que serve até pra barbear. Cadê? Saída de obras é, né? Mas já? Será que vai? Vou confiar na Cal, hein? Cê é louco? Bonecão, que bonitinho. Vambora. Defesa ganhando tudo, filho. Defesa braba. Por isso que os caras, por isso que o jogo era desequilibrado mesmo. Mas era aquele jogo que a gente gostava, chat. Eu vou fazer o quê? Eu não posso negar minhas raízes. Não posso. É. Tão doido? Não pode negar. Ah, mas é agora que eu vou no ataque. Vou de Twitch. Twitch, será que tá Twitch, por exemplo? Twitch tá com um drone? Acho que a Twitch tá com dois drones. Nessa época era um drone só. Mas era um drone com 15 tiros. Vamos ver, a gente vai descobrir agora. Peguei a Twitch pra gente ver até onde os caras mexeram no game.
Vamos ver, a gente vai descobrir, hein, chat. Vai descobrir testando, a gente vai descobrir raiz, velho. Do jeito que a gente gosta. Pô, esse tempo era muito legal. Sabe o que era muito legal? O fato de que a gente não fazia ideia do que a gente tava fazendo. Isso que era legal. Porque não tinha ninguém tryhard, não tinha ninguém. Quer dizer, tinha os tryhard, mas os tryhard não sabiam tryhardar. Sabe? Quantos tiros a gente tem? Ah, 3, mano. 3 de infinito. 3. O drone localizou uma bomba. Eu tô confuso com esse Rainbow Six clássico que não é clássico. Beta desbetado. O seu drone achou uma bomba. Ah, dei um choquinho pelo menos. Curas. Vamos ver se eu vou ter mais um drone. É a nova Twitch no velho Rainbow Six. É estranho, né? Não é. Mas tá bom. Você encontrou uma bomba. Vá, tem mais um drone da Twitch. Você deve recuperar o desativador. Ah, eu não tô de ACOG, gente. Que loucura é essa? Engana, eu não tô nem com a minha segunda COG. Ai, ai, começou a dar COG, não. Minha mira COG. Ah, é sério que eu não vi esse cara por causa da sombra? Oh, mano, sério, precisa tirar os gráficos desse jogo, né? Eu não vi esse cara, mano, por causa da sombra da parede. Vocês viram? Deu pra ver bem na gravação? Ô, louco, que isso? Botou os hacks da primeira temporada também. Tô brincando, pessoal. O menino devia estar com cal ali. Aquela subida nunca deu certo, né? Essa é a verdade também. Plantando bomba de câncer. Tudo bem, eu tava sem a COG mesmo. Vai no pré-fire. Nem adiantou tentar, bebê. Era construção. Eu dei de sled, mano. Será que não mato ninguém de sled também? Uia! Mas vai dar ruim. O desativador está seguro agora. Carregando! Armou. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Ó, oh, deitou no cantinho. Cantinho sagrado. Ah, esbarrou no botão. Eu pensei que ia dar, chat. Eu pensei que ia dar. Mas até hoje a gente não pode ver a câmera dos caras quando um time acaba, né? Já era. 2-2, senhoras e senhores. Mas a gente vai pra defesa. Acho que o negócio é isso. O negócio é voltar pra defesa mesmo. Defesa é o que ganha. Mas agora é random, né? É. É o novo Rainbow Six nos mapas antigos com os operadores antigos. Mas no novo. É estranho, chat. Talvez a Ubisoft devesse pensar nisso aqui como uma reinvenção do jogo, sabe? Eles não vão fazer isso, eles vão deixar esse evento e depois eles vão arrancar. Mas eles deveriam pensar talvez como uma reinvenção do jogo. Não, arma errada. Eu quero a 4C com a COG, yeah, yeah. Pode colocar um compensadorzinho. Esse cabinho é bom pra segurar recoil. Um laserzinho brabo. E escudo. Eles deveriam... Eles não vão fazer isso. Mas eles deveriam pensar nisso aqui talvez como uma reinvenção do jogo. Como um Rainbow Six 2. Tá ligado? Não sei. O que será? Acho que não sei. Não é como se o jogo tivesse piorado também. Ele piorou pra mim, que era mais casual. Mas eu acho que a galera que é mais hardcore, o jogo até melhorou, né? Ou não. As bombas. Não sei, chat. O que vocês acham? Aí de novo. Talvez estejamos movidos só pelo mais puro suco do saudosismo. Talvez não, talvez seja super certo e essa era a época melhor do jogo. Não sei. Não sei dizer. É legal. Arame farpado, ok. Tão afiado que serve até pra barbear. Tão afiado que serve até para barbear. Armadilha montada. 10 segundos restantes. Restam 5 segundos. Área da bomba segura. Caralho, meu time não fechou nada. Rainbow Six Season 0 mesmo. Recarregando munição. Snake foi banido por um ataque DDoS. Que?
Derrubei o nosso 4 lá fora. É onde mais ou menos, sabe? Tem outro C4. Deve ter levantado já. Tocar aqui pela janela aqui deve pegar um. Se eles vão subir, né? Sensor preparado. Tem dois aqui na janela. Bomba localizada. Construção aqui. Proteja. Preparando o sensor. Preparando o sensor. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ai, da escada! Onde? Escada, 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 subindo. Nossa! Perdemos, mas os caras jogaram bem. Enfim, senhores, a gente vai acabar esse vídeo por aqui. Rainbow Six clássico, mas não tão clássico assim. Tá bom, eu gostei. Melhor que nada, Ubisoft. Mas podia ser melhor, né? Quer dizer, podia ser pior. O que pra mim seria melhor. Enfim, vocês entenderam. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Não esquece de se inscrever no Larica do Patife e de concorrer ao Xbox Series S sendo um sub lá na twitch.tv/patife. Estamos terminando aqui. É nóis. Um beijo. Até a próxima. Fui.